Acho que a pessoa que mais fala palavrões no meio da comunicação é o Saci. Mas ele fala comemorando. Oi, meu nome é Aspas e eu sou jogador da Loud e eu tô aqui no On The Spot. Aspas, they just traded! Sugar Zero gonna take down Sassy, but still... Oh my god! Among us here. Aspas, how are you? Oh my god! Aspas! How has he found this many kills here? O meu teammate que mais gastaria dinheiro com swag com certeza seria o Sassy. O meu companheiro de equipe que mais zoa com os outros, eu acho que seria o Sad. We will hurt them. Ele gosta bastante de fazer umas brincadeirinhas. Holding on the edge. Eu acho que a pessoa que mais teria chance de ganhar um X1 contra o Swigats seria o Pancada. Caralho! Ele gosta bastante dessas situações de clutch. Pancada trying to hold on! He'll get one, two, in fact! Pancada! Clutched it out! Eu acho que a pessoa que normalmente dá mais aces sou eu no time. Essentially has an operator to work with, and look at him. Making it work, left, right, and center, 3 kills, making 4 aces! A pessoa que caça mais dinheiro com skins é o Saci, com certeza. Tá liberado amanhã? Mano, me falaram que essa aqui tá é a do momento, mano. A pessoa que escuta mais músicas cringe no time, com certeza é o Coach, o Bazooka, com certeza. Bye bye, Buma! I don't know the names, but it's like all cringe music. Eu acho que a pessoa que dá overheat mais fácil sou eu. Keep a healthy distance. I burn hot. Tipo, por exemplo, eu pego 3 kills e não valorizo, eu quero abrir e trocar tiro. Lá vem, lá vai, Aspas, 2 abates, vem! Entra em ação, Aspas! Eu acho que a pessoa com mais chance de ser famosa fora do âmbito de esporte seria o Sad Hack ou o Saci. Eu acho que o Sad Hack ele seria um ótimo comediante. O Saci... ele é um cara bem esperto, então talvez um musicista. Muito obrigado por assistir. Meu nome é Aspas, eu sou jogador da Loud. E depois de tanto tempo, tantos anos de Aubrey, nas mãos de Optic, Loud venceu eles da melhor forma possível. Absolutamente incrível performance de Loud hoje. 2022 Valorant Champions turnuvasını kazananı Loud! What a moment for the man on the stage.